Solta o beat, Fred. Mic check, 1, 2, 2, 3. Mic check. Levanta a mão que assistiu o vídeo do Magrelinho aí. É, família, é isso aí, levanta sua mão, BH. Certo? Levanta sua mão, BH. E aí, Maxi, como passa a mão, vai? Levanta sua mão, Zona Leste. Exatamente. Aí, eu vou puxar o grito. E aí, fala mais baixo. O que acontece aqui? Puxa aí. Uou, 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 uou. O que acontece aqui? Duelo de MC. O que acontece aqui? Duelo de MC. O que acontece aqui? Duelo de MC. Ok, amiga. Só que eu faço esse verso, sabe, com certeza a parça é mais elegante. Com certeza a parça eu vou matar esses dois. Isso sim vai ser deselegante, suave que é batalha de sangue. Com certeza a parça você não rima bem. Com certeza, mano, eu só tô fazendo isso pra aquecer, porque eu sei que vocês não rima bem. Ou sei lá que eu faço esse verso, com certeza a parça é 20 segundos. Ei, você falar, mano, que você não faz o verso nessas ideias, a truta se sucumbiu. Na verdade, truta, eu quero ver fazer o verso versando a versatilidade sem ser versátil. Aí, só pra você entender agora que é a métrica elétrica pra matar MC. Não adianta você querer intercalar com essa rima, não ser nem poética, pra você sabe cair aqui. Aí, essa aqui foi nada a ver. Ah, mas você entendeu, então foda-se. Ei, demorou, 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 aí, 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 aí. Você falou que você é deselegante ou elegante, por isso que rimando você tá no caderno. É claro que a gente é deselegante porque a gente luta contra os que anda aí de terno. Por isso mesmo que eu chego aqui fazendo. E no freestyle você percebe que eu chego e vou dizer. Por isso, né, mano, você pode ser o Xande, eu sou o Xande. Vou explicar por que que eu vou tirar você. Sabe por que que eu te mato, pesado? Rima boa, você percebe, imagina se fosse. É porque hoje eu sou o L, você é o Xande, eu sou Shade. Então eu tiro o N porque eu sou o Death Note. Por isso que eu te bato, freestyle pesado, percebe que eu te descarto. E na minha frente você percebe que eu chego rimando. E na minha frente você é opaco, porque você falou de versátil, rimando sem imbecil. Hoje você não é versátil, você é versátil, fio. Aí, demorou, demorou. Você falou de terno, meu mano, tá ligado. Faça o meu freestyle, parceiro, agora você é infeliz. Na verdade, mano, eu sou eterno no que faço, pra quando chegar o futuro eu ser eterno no que fiz. Aê, só pra você entender agora, camarada, você vai ser quebrado nessa levada. Você falou de terno, meu mano, tá ligado, camarada, que eu faço nessa levada. Na verdade, mano, não é eterno. Diretamente, meu parceiro, você sabe que você vai para o inferno. É que não é eterno, é Felipe Boladão das antigas, acabando com todo mundo moderno. Só que eu acho que esses MC, com certeza, mano, aqui tá de chacota. Com certeza, a parça vai ser um caderno parça. Vou seguir em linha certa e nunca uma linha torta. Sério, não sei se você pega. Com certeza, a parça agora aqui é escrita. Com certeza, mano, eu venho até fazendo essa rima. Não é uma luta, mas hoje te mato na escrivania. Eu sei lá que eu faço essa rima. Com certeza, a parça, esse aqui é improvisado. Claro que vai ser o inverso, porque tá dentro de você. Isso aqui é o legado e não deixa. Ah, sei lá. Uou! Uou! Aê, família, barulho pra essa batalha! Acima, sejam justos, pela ordem da volta, barulho para Shade! Barulho para JM! Barulho para Xande! Aê, família, só pera aí rapidinho! Shade! JM! Xande! Xande e JM pro bate-volta, barulho para Xande, família! Rapidinho, depois dessa batalha a gente vai ali, mano. Aê, tirar sua mão pra cima, daquele formato. Eu vou ter que falar aquelas mesmas coisas de novo, vocês levantarem a mão. Vai. Levanta a mão e já joga o grito, né, quebrada? Não adianta você levantar a mão e ficar quietão. Vai morrer! Vai morrer! Vai morrer! Vai morrer! Você tem duas opções, qual que você vai escolher? Vai matar... Vai morrer ou vai matar ou vai morrer? Tem duas opções, qual que você vai escolher? Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Aí, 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 aí. O grito é vai matar ou vai morrer, eu vou explicar. Nessas ideias truta, cê sabe que eu vou falar. Sabe por quê, parceiro? Nessas ideias vocês não falaram. É que eu não quero matar as MCs, eu quero inspirá-los. Até errei a palavra da parada. Tá ligado, truta, que eu faço verso aqui na levada. Mas com certeza eu sei que você nunca manda nada. Então pode acabar meus versos e mandar sua improvisada. Não quer matar quem inspirá-los, ô seu moleque. Essa rima não é sua, você se inspirou no Black. E aí?
que cê vai dizer? Freestyle bem pesado, cê percebe que eu acabo com você. Você não quer matar, cê tem que entender. Eu mato MCs mesmo porque eu tenho argumento. É melhor você matar o outro do que você ser vivo por fora, só que ser morto por dentro. Ei, não, você não quer matar, os cara demorou. Cê fala que cê vai matar parceiro no perigo. Só que eu quero, não quero matar ninguém, quero ajudar pra depois eu criar uma gangue e os cara próprios ser amigo. É, os cara próprios ser amigo, pode ser até uma gangue, mas com essa gangue você nunca vai adiante. Sabe por que eu te bato? Você não é MC, gangue, eu tiro o M rimando, eu sou de ID. Ei, cê quer falar de gangue, truta, cê é tem. Não é gangue, meu parceiro, eu falo gangue, cê toma bem. Aê, só pra você entender, ô seu babaca, sua rima é muito fraca, o Jota te ataca. Mas hoje eu sou relógio e eu chego no city. Se o papo é bang, hoje eu te mato que eu sou o Big. Aí na minha frente cê percebe que eu sou cria. É Big Bang, não é theory, não ganha. Ei, na teoria. Você falou que você é Big, demorou. Fazendo freestyle, meu truta, agora sabe que cê é moleque. Cê pode ser até o Big, pode passar a rima, não vem de hack, é que cê perde na Big Track. Não é Big Track, você não improvisa. De Big cê tem aparência, eu tenho flow e a rima. Então cala tua boca, que agora eu vou te explicar. Tá apanhando demais, o beat já pode parar. Pô! Alô, família, barulho para esse bate-volta. Vocês da Brasília, sejam justos. Por que começou barulho para JM? Barulho para Shade. JM. Shade. Mão JM. Mão. Satisfaction. Começando desse moço aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Oi, dando na boca. Mãos para Shade. É ele quebrado, é isso mesmo. Um, dois, Shade três, aqui, quatro, ó. Cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Shade, próxima fase, barulho para Jota.